Libertação dos prisioneiros doentes em Makala, ou bem dizer, né? Numa das prisões mais grandes na República Democrática do Congo, choca a internet, minha família. A República Democrática do Congo libertou vários presos que estavam doentes, enjaulados. A libertação foi de uma forma tão bizarra que as pessoas ficaram preocupadas, porque eram tantos presos a correrem nas ruas da República Democrática do Congo. Eu não sei como é que esse país funciona, mas chega a ser pior do que Angola. Vão libertar, tá, ok, tá bom, prisioneiros estão doentes, mas dessa forma aqui, é? Isso é que então? É só abrir a porta da prisão, saem. Mas Congo mesmo, Congo, Zambia. Então fica ligado neste vídeo. Olá pessoal, aqui para vocês, vosso bom Henrique Estresse para mais um vídeo nesse canal, pessoal. Quem não está inscrito, se inscreva no canal e deixe o vosso like porque é muito importantíssimo. E ativa o sininho das notificações para perder nenhum vídeo. Minha família, se você quer viajar, tá difícil conseguir entender como é que a coisa funciona e tá cansado de ir para ali, quer um processo certo, um processo bem preparado, não pensa duas vezes. Contacta agora a agência Real Viagem. E a Real Viagem também está a pensar na chegada dos seus clientes na Europa. Se você tratar o teu visto conosco do princípio até o final, vamos te receber e vamos te ajudar a tratar todos os documentos em Portugal para você se legalizar em Portugal. Se isso não é promessa do Cuiuio, então não sei mais. Imagine passar anos atrás das grades, doente, sem tratamento, esperando por uma justiça que nunca chega. Essa é a realidade que milhares de prisioneiros enfrentaram na maior prisão da República Democrática do Congo, em Makala. No último domingo, mais de 1.600 prisioneiros, muitos deles gravemente doentes, finalmente deixaram as celas da prisão de Makala. O governo congolês anunciou a medida como uma forma de descongestionar o sistema prisional do país. Inicialmente, o número divulgado era de 648 reclusos, incluindo 8 menores de idade. Mas a realidade revelou algo maior e grave e assustador. Mais de 1.500 presos, especificamente 1.685 presos, foram libertados. Após meses, outros até anos de sofrimento sem tratamento médico adequado. Minha família, se você é empresário e queres que a tua empresa seja mais conhecida e que tenhas mais clientes, contacta agora mesmo o canal Henrique Estresse para nós publicitar a tua empresa. Você vai crescer e você vai recuperar o teu investimento. Nós estamos com preços promocionais, ou bem dizer, preços para todos os tipos de empresários. É assim, eu não sei o crime dos que estavam lá, ok? Yeah, tinha lá abusadores, criminosos de verdade, tinha lá juiz de gangues, tinha lá pessoas inocentes também, tinha presos políticos, então era uma boa gente que estavam lá. Ficavam doentes nas celas e não havia tratamento adequado. Ficavam lá com feridas, tinha pessoas com feridas tão grandes, pareciam que tinham tipo lepras. E estava mesmo lá só, uma banzela lá dentro mesmo, na prisão. E estas imagens que vocês estão aqui vendo na tela foram divulgadas pelo próprio Ministério da Justiça da República Democrática do Congo. Olhem os presos no chão, quer dizer, uma prisão sem estrutura,
todos estão aí no chão à espera de soltura. Prisioneiros em estados críticos, com feridas abertas, outros nem estavam conseguindo andar. Ok? E eles não analisaram ninguém, chamavam pelos nomes e, em fila depois, abriram as portas e todo mundo saiu. O resultado foi esse. Prisioneiro babimi na prisão. Prisioneiro babimi na prisão é belé. Daí, minha família, epa. O mais grave ainda é que a maior parte dos prisioneiros estavam em prisão preventiva, o que significa que nunca foram julgados. Tem aí bué de inocente. Até crianças estavam lá, 16, 17 anos, estavam lá. Quem entende Lingala entendeu o que estavam a falar aí nos vídeos aí, só que não falaram muita coisa aí. É, vamos básico assim. Isso prova como é que o governo congolês chega a ser mais desorganizado que o governo angolano, minha família. Yeah. Ok, a ideia de libertar foi boa até certo ponto, sim, para os que não cometeram. Mas a forma que libertaram os prisioneiros foi bizarro. Foi bizarro, minha família. Muitos foram presos há anos, ficaram lá sem julgamento, sem comer em condições doentes.
Aí tem todo tipo de doença. E o mais perigoso são aqueles prisioneiros que eram as namoradas dos outros lá dentro. Sim, porque eles aqui estão com infecções tenebrosas. Eu não sei. África mesmo deve ser estudada mesmo. Acho que os nossos líderes devem ser estudados. O Tshisekedi já encontrou problema, isso é verdade. Sim, mas da forma que ele tomou a decisão e como prosseguiu ou procedeu, foi bizarro, minha família. A prisão de Makala é conhecida como a prisão mais bizarra da República Democrática do Congo. Onde as coisas mesmo lá são terríveis, onde parece que o diabo sentou lá e come lá, onde o diabo vive lá. Não porque tem boa de segurança, não. É porque você entra lá, pessoa, pode ser, sei lá, um morro andante. Sim, alimentação, não há. Saneamento básico, não há. Celas super lotadas, ok? Não há regra. Porém, te rajar lá, vais ficar mesmo na cela. Quer dizer, é terrível lá. Ok, seria normal, né? Ou um pouco normal, se fossem só criminosos. Só que tem lá também inocentes, presos políticos. Pessoas que foram presos a calhar. Eu acho que o mundo viu como é que o Congo trata os prisioneiros. Angola também não fica distante. Mas ainda não vazaram cenas chocantes. Mas lá também... Nas nossas prisões também, as condições são deploráveis. Isso não podemos negar. Yeah, são mesmo deploráveis, minha família. A tua opinião nos comentários desse vídeo. Se gostou, deixa o like, manda partilha para mais acesso a esta informação. Igreja Missão Angola, que abençoa. Vou cheirar agora.